Chegamos no dia 11. A pressa é inimiga da perfeição. Ai, é mesmo, hein? Dia bom para todo mundo. A lua ajuda a cicatrizar emoções e desequilíbrios. Faça um escaldapés com melissa e calêndula para abrir a tua criatividade. Hoje a vibração na numerologia é o 9, que promove desligamento e ruptura. Briga, briga. Ó. Cuidado. A cor é verde. O aroma rosas. O anjo é o Omael. Deus paciente. Horário legal, 9h40 às 10 da manhã. Salmo 70. Pedra coral, que eu preciso muito. O banho é camomila. Preciso muito de um coral. Santo do dia, São João Gabriel Perboiere. Curiosidade, para quem segue a linha da magia egípcia, a celebração das rainhas do Egito, honrando Hatshepsut, Nefertiti, Nefertari e Cleópatra. Número da sorte, 6. Coloque na sua casa espirais de vento na janela, conhece? É bárbaro, vai trocando energia. Eu sou a calma em minha mente, a calma, calma, calma.